alegria, adrenalina e prazer. Agora o seu coração bate no ritmo da emoção. Prepare-se, vai começar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cadê a galera do Recife? Vamos lá. Chegou a hora, chegou o momento. Olha o pingo aí, gente. Vamos aí no controle, o pessoal pegando a cartelinha. Chegou a hora. Vai passar aí? Aqui também? Aí também tá passando? Cada pessoa vai marcar um cartel. Isso! Premiada é a premiada. Muito bem. Muito bem. Letra O, só quer sair na mão. Mais uma, mais uma, mais uma. Próxima bola, letra I. Letra I, número 17. E agora na letra G, G de Garanhuns. G. 50. Garanhuns tem 7 colinas, 7, tá? Nessas 7 colinas, 4 tem ponto turístico. Turístico do Lagoa, em Raião, tá? E entre outras. Por isso que o Sesc fez o quê? Fez aquelas 7 casinhas ali, ó. Tem 7 casinhas. E a Casa da Árvore está representando a colina mais alta, que é o turístico do Lagoa. 1.030 metros de altitude aqui do mar. Então, por isso que o Bingo também vai homenagear essas 7 colunas. Quem marcar primeiro 7 números, de qualquer jeito. Então, o que, é que acontece? Separa logo aí 7 feijãozinhos, para não complicar para vocês. Separa aí 7. Separa aí, grande. Cuidado para passar batido, viu? Vamos lá. Eu quero ver a animação. Toda vez que ganha. É o meu lado esquerdo. Não sei qual é. A animação do lado esquerdo é superior à do lado direito. E a galera do fundão? Letra I. Luiz Patinho da Lagoa. I 22. Olha o lado direito. Matheus. De banho, Matheus. Fica aí para a gente credenciar. Vamos ver aqui. Vai ficar bem. Thank you.
vazarão. Vazarão funcionando da seguinte maneira. Todo mundo agora fica em pé, fica em pé. Senta aí.
procurem muito mais.